Claro que não sabe que as crianças quando nascem, porque as crianças quando nascem como loucos, é assim, é normal, nós que temos que educá-los, é ensiná-los, tipo assim, doutriná-los ao mundo. É assim que eu penso, é assim que eu penso. Você também, meu amigo Fausto, pensa isso mesmo, não é isso? Não é isso que você pensa? Olha pro Dudu. Isso, só olha pra sua esquerda e fala. É claro, é por isso que a gente deve usar o Espírito Santo. Usar não, deixar o Espírito Santo de Deus nos usar. Fazer e transformar pra gente deixar pra nação. Deixar escrito, deixar feito, deixar em vídeo. Flutuando, fazendo nada. E não falta comida pro rapaz, não falta esposa, não falta criança. Como é que esse bicho vive? E chega o inverno e desaparece. É por isso que eu falo, muito, muito ser e poucos humanos. Quanto mais eu conheço o ser vivo, eu procuro esquecer um pouco os seres humanos. Flutua na água, não faz nada o dia inteiro meu carro, me alimenta. Aí, de repente, quando eu cansar do tempo, meu carro vira um zazinho, viaja pro mundo afora e vai parar no outro lado. É isso aí, é o drone anfíbrio, cara. Imagina, que nós vamos inventar. A gente não consegue fazer isso. Deus fez várias variedades. Olha só pra você ver. Ah, olha um lá o fato. É um monte, né? Flutuando. Deixa eu pegar eles. Tá tudo isso gravado aqui no programa Dudu Alegria. Mostrando para vocês aí tudo isso, 2 minutos de diálogo aí com o nosso grande amigo empresário Fausto Gomes, Fausto Hannigan, é um nome diferente assim da pronúncia, mas transmitido para vocês. Olha aí, desse cisne, olha só que visual. Olha o pato tentando se matar, olha esse cara tentando se matar, olha. Ele tá tão sozinho. Ele tá se alimentando. Ele tá tentando se matar, obviamente, ele tá tão chateado com a vida dele. Essa coisa mais tá tão linda. Saco cheio da vida dele que resolveu se afogar. Mas não consegue afogar, o pato não afoga. Olha lá, o cisne. É incrível, ele boia. Ele não existe gravidade. Ele tá falando que ele quer se matar lá. Assim que você enfiou o cabeção todo pra dentro da água lá. Cadê a cabeça do pato? Ele se foi, ele não vai morrer não. É um bicho que nem morre afogado. Tá quanto tempo lá do pato? Você tá comendo todos os crustáceos. Ele não fazia nada. Olha só. Volta como pra é que a lagoa tá recheada? A gente não tem um pé de pato pra poder voar assim. Ah. Imaginaria que não tem um pé de pato pra poder voar. Eu não consigo entender como que Deus misturou essas duas coisas, não tem nada a ver.